A pentatônica menor 6, ela é muito parecida com a pentatônica menor 7. Temos a tônica, terceira bemol, quarta, a blue note, que é a quinta bemol, a quinta justa, e o si, que é a sexta maior. Aí repete. Basicamente, é tirar a nota dó e colocar a nota si. Vamos dar uma olhada nos shapes? Shape 1 partindo da tônica. Shape 2 partindo do Fá, da terça. Fá, Sol, Sol sustenido, Lá, Si. Ré, Fá, Sol, Sol sustenido, Lá, Si. Ré, Fá. O shape 3, pode começar aqui da casa 3 mesmo, nota Sol e segue. Sol, Sol sustenido, Lá, Si, Ré, Fá, Sol, Sol sustenido, Lá, Si, Ré, Shape 4, partindo da quinta justa aqui da nota Lá, ó. Lá, Si, Ré, Fá, Sol, Sol sustenido, Lá, Si, Ré, Fá. E o shape 5 partindo da nota Si. Si, Ré, Fá, Sol, Sol sustenido, Lá, Si, Ré, Fá, Sol. E aí voltamos ao primeiro novamente.